26 de março de 2024. Meu nome é Bruna Moncaburio, sou analista de investimentos aqui da Guide. E este é o fechamento de mercado em que a gente faz a análise dos papéis através de análise gráfica ou análise técnica quando os papéis fecham. E agora a bolsa fecha 5 horas da tarde e cá estamos 5 horas e 3 minutos. É isso mesmo, produção? 5 horas e 3 minutos. Exatamente. Aqui. Para fazer análise dos papéis. Então vamos fazer o seguinte: deixa o like de um lado, já deixa o like e faça o pedido do seu papel para que a gente possa analisar. Ibovespa, fechadinho, não vai nem vem. Coisa linda, né? Claro que não. Queria que fosse uma coisa linda, mas não. Variação hoje negativa, 0,03, levemente negativo, deixando uma formação de Doji. Doji nada mais é do que uma indecisão. Ou este candlezinho aqui com bastante pavio, né? Ele deixa uma cruz. O que que ele faz? Ele tem máxima e tem mínima, mas ele fecha muito próximo da sua abertura. Quer dizer que foi um pouquinho, voltou um pouquinho, foi, voltou, foi, voltou, foi, voltou e não foi para lugar nenhum. É um símbolo muito, muito característico de uma indecisão. Então, o que a gente vê? É o Ibovespa. Numa grande de uma indecisão e muito próximo dessa região aqui de suporte do 125.800, que a gente tem histórico de preço para cá. A gente pode ver até tem uma linhazinha, vocês conseguem ver? Tem uma linhazinha aqui no preço, mas a gente está vendo que um pouquinho mais para baixo aqui, ó, região de 125.800, 125.700, nós temos uma baita, uma baita, ó, tô tentando traçar retinho. Mas uma baita região de suporte, bateu algumas vezes aqui e agora ele tá toda vez que ele toca mais para perto, ele leva o Ibovespa para cima, mas acaba voltando. Nas últimas semanas a gente viu uma movimentação de alta, se a gente for dar um zoom aqui, ó, mostrando essa movimentação de alta, um pivôzinho de alta, tchum, tchum, e acabou devolvendo. Se perder essa região, não tem mais essa formação e a gente pode estar mais próximo de uma tentativa de rompimento de fundo, tá? Então ficaria de olho em indecisão no Ibovespa, não vejo muita coisa a fazer. O ideal, na minha visão, seria que realmente ele viesse a perder essa região de fundo, cair um pouco mais, porque a gente vê que ainda está saindo fluxo estrangeiro, ainda está saindo dinheiro de gringo, então ele poderia cair um pouquinho mais, ficar barato e a gente voltar a comprar. Seria a minha ideia, né? Tecnicamente mais viável. Vamos dar uma olhada no dólar para ver se ele dá alguma informação. E não dá nenhuma informação. A gente vê que tem uma região bem forte de resistência, aqui acima dos 5,020, 5,030. A gente também vê formação de linhas de tendência de alta, né? A gente já vê esses fundos ascendentes. O dólar trabalhando e voltou para a lateralidade. Foi lá, rompeu o falso rompimento, voltou e agora está lateralizando. Nessa movimentação que está desde outubro do ano passado, o dólar, olha, está desde novembro do ano passado, não outubro, desde novembro do ano passado, nessa lateralidade também. Nenhuma informação muito beautiful, nenhuma informação muito clara. O que a gente vê é que estamos praticamente nos últimos dias de entrega de balanço, entrega de resultados e alguns papéis podem se deslocar. Como está fazendo hoje, que teve muitos balanços por aí. Vamos pegar os pedidos aqui nos comentários. Então, deixe seu comentário, deixe seu pedido, deixa seu like, que a gente olha sempre. STBP, vamos começar com o Tomás, que já perguntou de STBP. O ativo ainda está fazendo uma tendência bonita de alta. Inclusive, a gente estava nas nossas carteiras semanais, estavam também nas nossas posições de swing trade. Desculpa, de position trade e swing trade, papel bastante bonito. Subiu, não tá querendo cair, mas a gente achou que já estava um pouquinho esticado, quis colocar o dinheiro no bolso, tá? Não tem mais região de resistência, então tudo vira resistência, como diria meu amigo Marco Monteiro. Como a gente não tem mais região de resistência, tudo vira resistência, né? Ele já está numa região de topo histórico, mas o papel ainda tá andando. Eu estava olhando aqui pelo gráfico semanal, me parece que ele fica dentro de um canal. Não, não. Talvez seria forçar uma barra. Mas a gente
ver que ele aqui pode ser rompido para cima, rompeu falso para cima, rompeu falso para baixo. Tá, beleza. Mas essa região aqui, eu acho que dos R$ 15 é onde eu tentaria levar o papel. Porém, para te falar a verdade, meu amigo Tomás, eu ia colocar lucro no bolso, meu querido. O papel andou demais. E o que eu iria fazer é só ir ajustando meu stop para a mínima do dia anterior. Se ele quiser ir, ele vai. Se ele quiser voltar, a gente já sai com bastante lucro. Beleza? Então, eu faria isso no papel. Ainda a tendência de alta, ainda tem volume. Mas para mim, o papel já está um pouco esticado. Tem gap, tem um monte de coisa ali. Eu preferiria ficar, olhar para outro papel que me chama um pouco mais atenção. E aí, sair desse, tá? Se a gente tá pensando num trade um pouquinho mais curto. Vamos falar de CEMIG 4, que também o nosso amigo Tomás perguntou. O ativo tá fazendo praticamente um alargamento, ó. Faz esses topos maiores, também faz fundos maiores. Tem mais ou menos essa região de suporte. Eu, por enquanto, preferia não entrar no ativo também. Volume forte até que hoje para um candle pequeno. Isso é uma movimentação de divergência. Ele veio para fechar o gap e ainda não fechou. Ainda não fechou, tá? Deixou uma. Sentiu a pressão aqui do fechamento do gap. O ativo já vem subindo há alguns dias. Se tem, mantém e começa a proteger abaixo dos 12,31. Se não tem, acho melhor não ter. Ainda parece uma busca de liquidez. Certo. Depois o nosso amigo pede de Cielo. Cielo que vai sair da bolsa, né? Vai. Tava numa região de consolidação aqui, tá dando uma porradinha para cima. E aí o stop é. Eu não sei como é que estão as datas, mas ela tem uma região forte de resistência aqui nos R$ 5,43, região de topos anteriores. Se a gente for ver mais exatamente, a gente consegue ver que os 5,36 ela não teve fechamento até agora, né? Só teve violação. Então aqui fica próximo de uma região de resistência bem importante. Tomar um pouco de cuidado para mim também, proteção de papel. Já que a gente está falando de Cielo, já vamos entrar nos bancos para ficar um pouco mais fácil. Banco do Brasil, eu falei que tá feio, continuo falando que tá feio. Se perder essa região dos 55, o papel pode vir a pesar mais, tá? Não tá legal deixando esse topinho um pouquinho mais arredondado, deixando bastante pavio ali para cima. E aí, se perder os 55, para mim, vem mais. Não sei se é o caso de vender, mas se for vender, stop tem que estar acima lá dos 59. Perfeito? Vamos falar de BBDC, já vamos começar com os mais polêmicos. Hoje subindo 1,40, fazendo a movimentação, como diria meu amigo Marco Monteiro, zigue-zague de alta. Tchum, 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 tchum. Faz uma formação de fundo e está trabalhando praticamente neste canalzinho de alta, tá? É, toma cuidado, acho que quem tem, mantém. É. Eu não vejo grandes movimentações bonitas assim, né? Não vejo lã, essas coisas, meu Deus, né? Que coisa maravilhosa, mas o papel tá subindo devagarosamente depois de tudo que ele caiu com bastante volume. Eu também acho que eu não compraria neste momento. Tem gap para cima? Tem. Então acho que quem tem, mantém. Na verdade, acho que eu até compraria. Eu faria isso aqui, ó. Cadê? Mais para trade, tá? Eu acho que eu compraria o rompimento dessa máxima aqui, ó. E aí, usaria um stop. Na verdade, o melhor stop estaria aqui, ó. De 5%. Rompendo essa máxima, blá, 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 blá. Tentar levar até o fechamento do gap. Não acho ruim, tá? É. O volume lá não tá essas coisas. Possivelmente não é um trade muito rápido para acontecer. Depois a gente tem YouTube, que foi um dos destaques positivos para hoje, quase 2% de alta, 1,99%. O papel estava lateralizando. Ainda precisa ganhar essa região dos 34,77, região de suporte nos 33,30. 33,30, região de suporte. Então, um pouquinho lateralizando, mas se romper essa máxima, pode também ir mais. O gráfico está bonito, está numa tendência de alta, o papel está começando a dar uma lateralizada. Eu ainda não gosto de fazer a compra, mas realmente, se ele conseguir entrar volume e conseguir ganhar a região dos 34,88, sim,
Ainda vale. Itaúsa, como é que será que tá se a gente comparar? Itaúsa, opa, Itaúsa tá até um pouquinho mais interessante, né? É, caiu, tá, fez a movimentação, deixou um tempo de reversão e aí joga lá para cima. Eu tive uma ideia aqui. Tive uma ideia. A minha ideia era comparar Itaúsa. Posso fazer isso agora? Posso, fechamento meu. Ó, tô querendo comparar Itaúsa e vou comparar com YouTube. Vamos ver se tá abrindo uma boca de jacaré aí pra gente pensar num long and short. Olha como os papéis andam juntos, ó. Itaúsa em azul e YouTube em rosa. Se a gente for ver no ano, ela subiu 48%, outra 53%. O que eu queria pegar seria, ó, olha só como elas andam juntas, tentar pegar uma divergência. Tentar pegar essas movimentações aqui que ela abre a boca e depois fecha. Ficar de olho. Ficar de olho nessa movimentação de Itaúsa para YouTube, talvez fazer a troca. Olha que interessante. Itaúsa está pagando mais dividendos. Estão me ligando. Deve ser para cobrar alguma coisa. Itaúsa está com um valor de dividendos até mais interessante e um preço lucro mais interessante do que YouTube. Interessante isso, né? Enfim. Um tema para mais tarde eu estudar após o jantar. Certo? Cadê vocês? Cadê vocês? Daqui. Muito bem. Então, Itaúsa um pouco mais interessante que YouTube. Beleza, certo. Sambi. Sambi. Sambi 11, hoje subindo 0,29, é um gráfico que me encanta, para falar a verdade. Eu gosto dessa movimentação aqui, que não está conseguindo sair do lugar. Pode ser que venha cair mais um pouco, e se caísse mais um pouco, até para fechar esse gap dos 26, R$ 27 aqui, eu pensaria na compra. Mas tem que dar aquela rasgadinha assim, ó. Rasga, deixa um paviozão, e aí sim pode pensar numa movimentação um pouco de compra. Eu gosto dessa formação de cunha. Ó, o papel tentou romper, voltou. No semanal não tá tão bonito, ainda precisava de uma movimentação um pouquinho mais de queda. Tem algum outro banco? Ah, vamos olhar o Banco Inter. E ele. Ali, ó. Banco Inter. Banco Inter no gráfico semanal. Tá numa tendência de alta, ninguém vai negar. Deixou algumas movimentações de topo, que parece mais uma lateralização. Não fica legal perder nos 28 e 28 e 53. No gráfico diário, tá fazendo uma formação de topos descendentes. Se perder os 28,63, vai fazer topos e fundos descendentes, começando uma correção. Então, se perder essa região, cabe realizar a operação e depois tentar comprar mais barato em Banco Inter. Vamos falar de Roxo 34 também, que o papel subindo forte, fez uma movimentação, ó, bem na região dos topos anteriores, bem na região do paviozinho. Mas agora não dá para comprar. Se for para fazer alguma coisa, é pensar na venda, né? Deixou uns candles de lateralização. Eu esperaria o papel corrigir um pouquinho mais. Não tá lá essas coisas. Certo. Tava pensando em ABC agora. Eu achei que eu tinha visto em ABCB4, não, mas não falaram. ABCB. ABCB4. O papel também está bem lateralizado. Se for ver o gráfico diário, ó, tá numa lateralização, faz 84 anos. Não, 84 anos também não, né? Mas está numa lateralização há quantos vários dias? 63 dias de lateralização. Espera romper os 25 ou perder os 23. Por enquanto, também nada a fazer. Tem um banco que me chama a atenção, que é o Banco PAN. Me chama atenção, por quê? Porque ele fez umas movimentações de bandeirinha de alta, rompeu.
Está chegando na região de resistência. Banco Pan bem bonito no gráfico plena BMC News, que tem um upside, tem espaço para subir. Se ele tem espaço para subir, me agrada. Sobe, corrige, sobe. Vamos aguardar ver se a gente está num trade, né? Está num swing trade. Mas vamos aguardar ver se ele consegue subir um pouco mais. E o outro que me agrada muito, que também a gente está no swing trade, é BPAC. BTG Pactual agrada, movimentação ainda está um pouco lenga-lengueando, né? Região forte de resistência nos 38 e 22. Porém, o papel já deixa esses fundos ascendentes, está tentando romper. Tá legal, tá bonito. Só podia ter pego a nossa parcial aqui, né, Tchê? Podia, podia, faltou pouco, mas não pegou. Mas é outro papel também que eu acho interessante. Vamos lá. Marcelo está perguntando de Petro. Vamos olhar Petro, vamos olhar as Junior IOLs, que parece que elas vão para uma escola porque elas são juniors. Petro, falei que ia lateralizar. Lateralizou. Muito bem, parabéns. Para quem? Para mim. Obrigada de nada. Tô parecendo a Anitta, né? Quero me agradecer porque eu falei que Petro ia lateralizar. Bom, vamos lá. Está numa região bem interessante entre suportes e resistências, por isso que eu falei de lateralização. Para mim, esse papel precisa cair um pouco mais. Fazer aquela rasgadinha para baixo, que não é de se desesperar. Mais próximo dessa região dos 34,50, ficaria legal. Fecha um gap e depois pega a força para subir. Tá, por enquanto é isso. Ainda lateral, se Petro cair, vale a pena a gente pensar em compra, até porque a gente tem um upside de preço-alvo de Petro 45, então vai valer a pena ela subir até essa região ali. Faz sentido também, de acordo com a Selic. Vamos dar uma olhada em Prio, que para mim o gráfico também bonito, está tentando sair dessa lateralização, fez a movimentação de rompimento, subiu, andou de novo, corrigiu. E o papel para mim quer subir, quer andar mais. Vamos dar uma olhada no semanal se tá bonito. Tá bonitinho. Eu gosto, faz um rompimento de uma linha de tendência aqui, ó, numa bandeira, deixa um sinal de reversão e começa a subir. Quem tem, mantém. Tá legal, tá bonito, tá favorável. Quem não tem e quer entrar, dá para fazer alguma coisa aqui, ó. Dá para fazer um stop bem pequenininho, mas bem very picky. Ou dá para tentar usar alguma coisa um pouco mais ousada para quem quer ficar no papel. Aqui, ó. Que vai ser mais ou menos uns 10%, porque tem esse gap aqui embaixo, tá? Se fosse para fazer, eu acho que eu faria um pouco mais conservador. Eu faria um pouquinho mais conservador. Até para dar espaço para o papel andar, a gente está vendo muita volatilidade. O papel vai e volta, e às vezes tu deixa o stop tão justo, ele te stopa e depois anda. Tá? E aí, em homenagem ao Marcelino, ele está perguntando de 3R. Ele está perguntando para mim se eu ainda gosto de 3R. E eu respondi: tenho ódio, mas morro de amor por ela. Agora essa safada foi, né? Agora ela tá bonita. Eu tomei uns dois stops seguida, fiquei meio traumatizada. E aí não quis mais operar 3R porque ela fazia essas movimentações. Agora que ela rompe a região dos R$ 30, vai-se embora. Próxima região a romper, 31,90 e o fechamento do gap aqui mais próximo dos 32. Aqui eu começaria a pensar numa realização parcial para trazer meu preço médio para baixo e levar ela para cima, tá? Mas 3R é um papel que eu gosto bastante. Inclusive, a gente está aconselhando bastante a venda de call. Venda de call, que se você tem um papel que você vai vender call para rentabilizar a operação, é uma excelente ideia. E aí, depois, para a gente falar das petroleiras, Petro Recôncavo, que é um papel um pouco mais lateralizado depois dessa novidade que surgiu com a 3R Petróleo, veio com um gap, explodiu para cima, voltou e agora também fazendo essa movimentação. Região de resistência nos 24 e 24. Mas ela já deixa um sinalzinho que quer continuar a subir. Sobe, corrige. E se fizer esse rompimento aqui, a gente pode ter um pivete de alta. E aí vai ficar um pouco mais legal.
Qual a minha preferida? 3R. Mas também não está ruim. A Marcelo tá show. Petro, BBDC e Semin. Semin não vi. Então vamos olhar Semin para Marcelo. Semin. 3. Deixa eu achar o pedido aqui. Semin 3. Muito bem. Feio. Feio, ó. Movimentação de queda. Ainda tem os região dos topos aqui nos R$ 4,62. Eu esperaria o papel vir para cá. Sem força, sem volume, sem direção. Tá caindo na inércia. Tá caindo, eu esperaria cair um pouquinho mais. Ou pelo menos dar um pequeno sinal de reversão de tendência. Ainda não temos. E Vale. Como está a nossa querida Vale? 1,27% de queda. Região dos fundos anteriores. Vamos ver se ela vai segurar aqui nos 59. Tem esse gap aqui a fechar ali, mas também um papel bastante chatinho, bastante errático. Vai e volta, vai e volta, vai e volta. Se perder essa região dos 59,40, pode ficar feio e vir testar os 57. A gente gosta do papel, graficamente pode ter sido um ponto de liquidez aqui, ó, vir buscar essa região. Mas pelos fundamentos, acreditamos que está uma empresa barata. Inclusive, nós passamos um call de compra de Vale, que a gente chama de value trade, que é um trade de valor, em que a gente não recomenda o uso de stop, por exemplo, ou de parcial, mas sim para aqueles investidores que gostam de acumular o papel, que gostam de ter uma carteira mais pensada no longo prazo. Pensando também nos dividendos, é uma bela oportunidade de compra de Vale. Certo? Certo. Então vamos falar de GGBR. GGBR, que também está numa lateralização, estou aguardando romper a região dos 22, ou tem uma regiãozinha também que me interessa, que tem um gapzinho, que é um pouquinho mais para baixo, que é aqui nos R$ 20. Senão, ou tocando a região dos R$ 20, eu penso em compra. Ou tocando a região dos 22 e 33 para fazer o rompimento. Muito bem, ADM. É alguém que está administrando alguma coisa. Perguntou de Cogna. Cogna, feia. Que é a verdade? Eu vejo papel feio. Eu acho muito feio. Faz esses topos arredondados aqui, tentando se segurar assim, ó, com as unhas, com o dente, com o fio do cabelo. Com o que dá, o papel tá assim, ó, grudado numa região de suporte, olha. Olha só. Parece um gato aqui. Parece eu quando minha mãe queria que eu fosse para a escola e eu não queria ir. E aí eu saía me agarrando em tudo que era móvel, quina de porta. Era uma desgraça. Enfim. Mas tá segurando aqui, ó, desesperadamente. E se perder essa região dos 2,30, o papel pode andar mais para baixo. Então, toma cuidado, que não tá bonito. Cogna, perigo pela frente. Principalmente com essas movimentações aqui dos últimos dias, né? Movimentação de venda forte, candle forte, candle expressivo, candle em que a mínima do preço é praticamente no fechamento, a máxima é praticamente na abertura. Então, a gente vê uma movimentação muito forte ainda para baixo. Eu ficaria de fora do papel. Mas falando nisso, a gente tem alguns outros educacionais, como o Edux, que também tem uma região forte de suporte, lateralizou mais. E aqui nessa região dos R$ 17,32, tem que segurar, senão vai ficar feio. Senão vai ficar feio mesmo, ó. Olha só como tem uma região importante de suporte. Se perder esse suporte, aí vai trabalhar mais próximo dos 16,20. Se perder os 16,20, é madeira. Aí papel pode andar mais. O comprador vai ter que segurar. Muito bem, e hoje a gente teve uma surpresa boa. Não sei se é surpresa para todo mundo, mas ser educacional. Subindo 10,88%. Quando eu olhei a tarde, estava 15%. Mas eu ainda vejo o papel dentro de uma lateralidade muito forte, ó. A gente vê aqui, ó, olha só, mega no lateral, fez um rompimento falso e voltou. Volume hoje bem forte, mas eu também, quem tem mantém, né, gente? Paga para ver. O papel subiu bem hoje.
Mas quem não tem, eu não compraria só se fizer o rompimento dessa máxima dos 7,20. Talvez até pensando num day trade. Certo. E a gente tem papel na nossa carteira que é CZED. Acho bonito falar CZED. Papel um pouquinho mais lateral, né? Fazendo movimentação aqui. Até pode ser uma bandeira de alta. É, pode ser uma formação, pode ser uma reversão de tendência, eu gosto, mas ainda não temos gatilho para compra. O gatilho só acima da região dos R$ 4,91. Muito bem, Bruninha tomou banho hoje. Hoje não. Não. Tomei domingo. Você é louco? Gastar água para quê? Marcelo perguntou de Vale e Tube, já vimos. Pode o quê? Como assim? Magalu, estão me perguntando de Magalu, quem? Fernando. Fernando perguntou de Magalu. Magalu ficou feia, galera. Aqui tem uma região. Puxa vida. Vocês conseguem ver que aqui, ó. 1,85. Tem uma região que o papel segurou. E perdendo essa região como perdeu hoje, pode começar a ativar stop de comprado. Então a pessoa defende até ali. E aí pode começar o papel a pesar um pouquinho mais. Toma cuidado com o Magalu. Não gostei do candle de hoje. Não gostei. Tomaria bastante cuidado. Deixa eu ver no semanal de novo. É, o semanal também não tá lá essas coisas de boniteza. No semanal a gente não tem a reversão, né? A gente tem um fundo, uma lateralização e para a reversão teria que pelo menos romper os R$ 2,63. O que não acontece, tá? Bahia. Hoje também caiu um pouquinho, coisa pouca. Foi 9, 9,09%. Possivelmente está tentando achar petróleo, porque o papel não para de cair. A gente teve vários hoje, eu conversei lá no BMC. Quem viu o BMC? Enfim, mas estava falando no BMC que o papel foi Vevar, foi Via e agora é Bahia. E aí a gente perde o histórico, né? Olha só, a gente não tem um fundo tão fundo como isso. Então. É, tomar cuidado, Bahia ainda não deixando nenhum sinal de reversão de tendência. A faca ainda está caindo e deixa cair. Melhor a gente não pegar. Beleza. Ai, vamos dar uma olhada em Pets para ver o que aconteceu. Pets, eu falei, deixa o pau cantar. Eu achei que tem que deixar o pau cantar mesmo. A gente vê uma movimentação, começa a ver uma movimentação de tentativa e de saída, ó. Dessa região aqui, tentou romper os R$ 4,73, acabou voltando. Tem um gap um pouquinho lá para cima. Eu ainda pensaria em continuar no papel, tá? Não que eu goste da empresa, não que eu goste dos fundamentos, mas graficamente a gente começa a ver uma movimentação um pouquinho mais forte para cima. Então, se alguém tem e obviamente está ganhando dinheiro, eu deixaria, eu manteria. Depois a gente tem loja, quero, quero. O Marco também passou um trade neste papel, que foi no semanal, mas voltou para o ponto de entrada e era para ter zerado, né? Pega o parcial e zerado a operação. Papel ainda chatinho, tentou romper essa movimentação dos R$ 6,38, não conseguiu, voltou. Região de suporte aqui nos R$ 5,11. Também não vejo por que fazer uma nova entrada neste papel. Muito bem. Certo. Oxxo. Oxxo nem tem. Oxxo. Oxxo é da. A lojinha? É da Raízen. Então, vamos olhar a raiz. No mesmo grupo. Bom, tentando fazer uma reversão de tendência, ó. Lateralizou e aqui não fica legal se perder os R$ 3,14.
começa a proteger a operação se perder ali, não é muito legal. Aqui deixou alguns sinais até de tendência um pouco mais fraca. Vamos dar uma olhada no diário. Tá algumas semanas caindo e o gráfico diário hoje pelo menos deixou uma rejeição. Bateu nos R$ 3,20 e começaram a subir. Tá, a gente precisaria de um sinal de reversão. Por enquanto não temos, mas dá para ficar de olho. Bruninha, tem funk no Rio Grande? Você sabe dançar? Claro que tem funk no Rio Grande. Tu acha que lá só tem o quê? CTG? Lá o baile é funk, rapaz. Tu acha? Tu acha? Deixa eu abrir. Putz, cadê meu negócio aqui? Deixa eu abrir a. Pra gente falar de outros setores que faz tempo que eu não olho, que é o setor de construção. Ah! Bem importante. Bife. Peraí, deixa eu coçar a orelha primeiro. Bife. Bife 3 hoje uma queda forte, 8,73%. Esperava-se um resultado melhor, não veio. Perder a região dos R$ 6,30 fica perigoso. Se ganhar os R$ 6,80, a gente pode pensar na compra. Por enquanto, eu não pensaria. Ainda não tem uma tendência de alta, tá? Tem que tomar cuidado porque a gente vê que vários frigoríficos já subiram, fizeram movimentação positiva e bife não subiu e, pelo visto, não vai subir tão logo. Então, toma cuidado, não fica pensando que é tudo a mesma coisa. BRF hoje também fez uma movimentação de queda, o papel está um pouquinho mais lateralizado, perde a região dos fundos anteriores. Eu também começaria a proteger essa operação, porque tem gap para baixo na região dos R$ 14,59. Então aqui ela já deixa uma formação que é uma formação corretiva, mas de topos e fundos descendentes. Deve começar a lateralizar, pelo menos, ou a corrigir. Então eu saio do papel. E depois que a gente achar alguma outra oportunidade, a gente entra de novo. Depois tem JBS, também a movimentação de queda hoje, 1,63% de baixa. Esse papel eu gosto mais, eu vejo que tem uma linha de tendência aqui, ó, tum, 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 tum. E aí poderia voltar, tem uma região de fundo duplo. Voltando aqui, o rompimento da máxima pode dar uma possibilidade de compra, tá? Mas espera a movimentação acontecer naturalmente. Então, o rompimento dessa máxima, eu usaria o stop abaixo da região de suporte, ficaria mais ideal. Depois a gente tem Marfrig, hoje também movimentação de queda, 13,60% de queda, tem gap para baixo. Para mim, eu gosto ainda do papel. Na estrutura dele, opa, na estrutura dele é uma estrutura de alta, ó, sobe, corrige, sobe. Tá passando um pouquinho de dificuldade. Vamos ver se consegue continuar a movimentação ascendente. Tá parecendo que quer vir fechar esse gap para continuar. E um papel muito bonito que me chamou atenção hoje foi San Martín SMTO. O que eu vejo é essa movimentação de linha de tendência de baixa, que foi quebrada, foi retestada, e agora o papel vai tentando ganhar esta região de resistência, bastante volume, bem interessante. SMTO tá no meu radar. Depois, comércio, açaí. Açaí a gente está com trading aberto, está lateralizando, precisa ganhar a região dos R$ 15, ainda não ganhou. Vamos aguardar possivelmente um pouquinho mais de lateralização nos próximos dias. Tá faltando força, ferro e feijão para o papel andar. E investidor, né? Depois a gente tem Carrefour, também um ativo que me chama a atenção, tocou alarme esses dias, faz a formação de ombro, cabeça, ombro. Que formação mais louca é essa? É a formação de que ele tem esses fundos. Não sei se seria um homem cabeça homem, mas praticamente os fundos iguais, então ele não conseguiu cair daqui. O comprador achou interessante nesse preço e levando o preço para cima, fazendo rompimento. O papel pode ir mais e aí entra em vazio gráfico. Também tá bem legal, tá bem bonitinho o Carrefour. Carrefour, depois a gente tem Gemate, Grupo Mateus também. O papel tá indo, tá um pouquinho mais lento.
mas os papéis estão nessa movimentação, né, de lateralidade mais próximo do topo. Também gosto. Hi, Pera. Hi, Pera. IP3, fazendo também uma movimentação um pouquinho mais lateral, já mostrou que tem uma reação compradora próximo dos R$ 100,65, mas ainda não conseguiu mostrar força para continuar a tendência de alta. E aí depois a gente tem Raia Drogasil. Ah, faltou o Pecar. Raia Drogasil ainda é movimentação um pouco lateral. Vejo até quase um canal aqui, ó. Quase que um canal de alta. Se perder essa região, fica feio. Pode ser que isso tudo seja uma bandeira de baixa, tá? Mas para mim, por enquanto, também não estou muito confortável em fazer alguma coisa, principalmente depois de um dia que é chamado de dia da maldade, que ele rompe para cima e depois rompe para baixo. Pecar, pão de açúcar. Olha, entrando numa movimentação compradora um pouco mais interessante para quem gosta do papel, seria uma reversão de tendência das Braba, mas pensa numa reversão Braba, hein? E aí daria para pensar no rompimento dessa máxima que já aconteceu e tentar levar o papel para cima, como ele fez quando ele tocou algumas vezes nesta região. Muito bem. O Fernando falou que sempre deixa o like. Obrigada, valeu. Obrigada de nada. Obrigada você por deixar o like. Eu queria dar uma olhada nas construções. Cirela, hoje dia positivo, 0,25% de alta. Inclusive, quem é cliente VIP da sala VIP recebe o call de venda de opções. Para quem gosta, eu acho que super vale a pena. A gente faz um filtro bem bacana. Eu ainda gosto do papel, possivelmente um pouco mais de lateralização. Pode vir trabalhar mais próximo dos R$ 23,22, mas ainda acredito nessa movimentação de alta. Por enquanto, também não vejo nada a fazer direcional. Com dia positivo, 0,56, tem que esperar o rompimento dos R$ 25,50. Exetec, dia de queda, 0,93% de queda. Se perder R$ 15,61, faz a movimentação de pivô de baixo. Melhor sair da operação. Papel ainda bem lateral, também nada a fazer. Gafisa, nem quero olhar. JHSF, hoje fez uma movimentação um pouco mais interessante, principalmente no primeiro horário da manhã. Para ficar legal, romper a região dos R$ 4,50. Melnikin, adoro esse papel. Está trabalhando numa região de lateralização, precisa romper os R$ 5 para ficar bem legal. E MRV, ainda também lateralizando, possível formação de ombro, cabeça, ombro. Tentou fazer o rompimento, voltou. Então, pontos importantes, R$ 7,48 e também o rompimento dos R$ 8,50. Para quem já está posicionado, uma Fence pode ser uma ótima ideia. Olha o Tony Trader passando aqui para deixar o like. Obrigada pelas avaliações, clique divulgado. Favor avaliar Gafisa. Putz, eu falei que não ia falar, mas já que o Tony veio aqui, eu vou ter que falar, né? Porque o cara é muito bom. Então, Tony, Gafisa é um ativo mega volátil, mas mega volátil. Tá numa tendência, vem de uma tendência forte de queda, e depois ele dá essas puxadas e acaba devolvendo essa movimentação. Por isso que eu não gosto, ele puxa e devolve, ele puxa e devolve. Então, eu acho ruim fazer. É um ativo que tem que tomar muito cuidado. Próxima região de suporte que eu posso falar é R$ 4,81. Não seria legal ele passar daqui. Não seria legal. E para pensar em alguma compra, putz, eu não consigo pensar em compra. O ativo é muito volátil. Só se fosse alguma movimentação para day trade, aí eu acho que eu iria lá para o gráfico de 60 minutos ou de 15 minutos, mas também não tem lã, essas liquidez maravilhosa, tá? Então, tomaria cuidado com o papel, tentou no diário, já faz os topos descendentes. Se perder essa região dos R$ 5, fica um pouquinho mais feio, vai fazer os topos descendentes e os fundos descendentes também. Então, tomaria cuidado. Fechou? Galera, acho que é isso. Acho que passamos todas as informações necessárias.
Bruno, será que Bradesquinho vai chegar nos 30? Então, vou falar a verdade para você. Nós mudamos a nossa recomendação de neutra para venda de Braskem. O ativo já deu uma puxada bem interessante. E para nós não faz sentido se posicionar numa empresa que tem vários problemas financeiros, em função de alguma tentativa de notícia. Então, a nossa recomendação é saída de Braskem e a entrada de outros papéis mais perenes. Na entrada e na substituição dos papéis, estamos recomendando alguns outros que tenham um dividendo mais interessante. Então, se você tem Braskem, eu também já sairia da operação, realizaria o lucro, porque possivelmente você não comprou ontem, então realizaria o lucro da operação e sairia para um papel um pouco mais perene. Beleza? Se vai chegar nos 30, não sei, tem uma região de suporte aqui nos 32, né? De suporte não, de resistência, seria bem interessante essa região dos 31 e 30, mas eu particularmente ou realizaria ou faria pelo menos uma realização parcial para não me envolver com muitas notícias do papel. Veja que o histórico dele não é um histórico muito interessante. Ele puxa aqui e devolve. Puxa e acaba devolvendo. Puxa e devolve. Puxa e devolve. Então, eu preferiria ficar de fora. Beleza? Desejo a vocês ótima terça-feira. E voltamos amanhã, a partir das 8h30 da manhã, com o nosso Morning Call. Um beijo grande para vocês e até amanhã. Fui!